Este capítulo é muito interessante. Regras são apresentadas para expiação por morte cujo autor é desconhecido quando aquele que cometeu o crime fugiu. Também para preservar a honra de uma donzela, para garantir o direito de primogenitura, para punir um filho rebelde e para manter a honra do corpo humano, pelo preceito de enterrar decentemente corpos humanos, mesmo dos piores malfeitores. Vamos analisar rapidamente isso. Número 1: um, expiação por um assassinato não resolvido. Se alguém fosse encontrado morto na terra e não pudesse ser encontrado quem o matou, os anciãos da cidade mais próxima tinham que fazer expiação. Eles trariam um bezerro para um vale acidentado e eles o matariam lá. Mesmo quando a culpa individual não podia ser assegurada, ainda havia a culpa coletiva. Que exigia expiação. A terra tinha que ser purificada do derramamento de sangue e esta era a responsabilidade da cidade mais próxima onde ocorrera o fato. Número 2: Mulheres Prisioneiras de Guerra. Um israelita podia ser autorizado a se casar com uma mulher bonita capturada em uma guerra depois de cumprir a purificação e a separação cerimonial. O casamento, desta forma contratado, era de natureza provisória. No entanto, ele não podia vendê-la por dinheiro ou tratá-la como escrava. Número 3. Direitos do primogênito. O filho de uma esposa abominável não poderia ser privado da primogenitura caso ele fosse o primogênito. Número 4. Filhos contumazes e rebeldes. Um filho rebelde deveria ser apedrejado até a morte, depois que ele fosse considerado culpado pelos anciãos de sua cidade. Amiga, amiga, todos os filhos e filhas de Deus devemos viver de uma maneira tal que reflitamos, que demonstremos a bondade, o cuidado e o respeito do Pai Celestial. O nosso cristianismo deve ser prático e não apenas de palavras. Viva hoje sob o cuidado e a proteção do nosso Pai bondoso. Bênçãos para você!